Você aí que tá com Gol G4 e problema na pastilha, ó, vou mostrar pra vocês aí, ó. Aqui tava, aqui, essa aqui, ó, ela não encaixa, ela fica fazendo barulho, tá vendo? Tá, entendeu aí? Agora, aí a certa mesmo, essa aqui, ó, olha a garra como que é, totalmente diferente dessa, tá vendo? E outra, lá dentro do cilindro, ó, tem um corte, é onde ela encaixa certinho, tá vendo? Vou encaixar aqui, ó, ela entra agarradíssima, tá vendo? Deixa eu só colocar o celular aqui só pra encaixar. Aí, ó, encaixou, ó, não faz barulho mais e não sai, ó. Você puxa, ela fica agarradíssima lá. Tá certo, galera? É isso aí, tá a dica aí. E pra quem quer saber o modelo, ó, comprei a dessa marca aqui, ó, Ecopads. Se alguém precisar aí, tá na média de R$50 um kit, esse modelo aqui, tá bom? Falou, galera.